Bom, a máquina está batendo. Vou mostrar para vocês o consumo. Como vocês podem ver, o digital ele segura um pouco a leitura. O analógico já responde de imediato. Eu sempre procuro bater a roupa quando tá de dia, que aí tem a geração. Hoje está um dia nublado, então a geração está meio baixa, mas o consumo que vem da bateria analógica não tem. Esse aqui é a saída AC. Porque, como vocês viram, puxa muita amperagem, então eu não tinha um amperímetro analógico com essa potência toda aí. Porque dá mais de 100 amperes se ele estiver na produção máxima dele, o inversor. Bom, é isso aí. Agora vem a centrifugação, né? Que é o que puxa mais aí dele. Fazer o teste de consumo da máquina de lavar. Acabou de bater umas roupas aqui. Agora vai centrifugar. Esperar só essa água. Aí já vai começar. Ô máquina, o braço tá cansando.
Ela faz isso porque ela dá uma rodada antes de centrifugar direto. Poder tirar o excesso da água. A técnica, né, do fabricante para vibrar menos, se começar a rodar direto, a roupa está encharcada de água, né? Agora iniciou. Agora parou e vai começar a encher de água. Esse consumo é mínimo, né? Então... Agora eu vou repetir quadro a quadro a primeira centrifugação que a máquina fez.